Primeiro, vou agradecer as nossas instituições que na qual estão a apoiar os nossos jogadores que na qual chegaram até os quartos de finais. Muitíssimo obrigado ao Banco Bay, muitíssimo obrigado ao Banco Kev, muitíssimo obrigado à TAG, muitíssimo obrigado à Unitel. Sim, senhora, muito obrigado. Muitíssimo obrigado ao nosso presidente que também deu uma força. Muito obrigado aos nossos jogadores que nunca chegaram até os quartos de finais num campeonato. Muito obrigado, família. Essa força que nós precisamos. Dinheiro tá difícil, mas aquele bocado chega. Muito obrigado. São 400, 440 passageiros, 440 angolanos que na qual vão ao Cane. Eu também, Scroll, recebi o convite, mas nesse momento não me encontro em Angola. Nesse momento eu me encontro na Espanha, estou aqui a trabalho. No dia que era para ir para o Cane, eu vou estar em Paris. Mas eu dou a força às pessoas que na qual vão para o Cane. Jogo contra a Nigéria não é fácil, mas Gilberto, não fica com medo, dá mesmo pisada. Gilberto, dá mesmo pisada, não fica com medo. Dá pisada. Dá lá. Bola no peito, lá dentro. Você sabe. Você é do golfe, mano. Mabululu, não fica com medo. Dá mesmo. Do leão, que tá batendo do leão. Do leão mesmo, dá. Entre outros jogadores, por favor, ao nosso técnico, por favor, não esquece o 11 é essencial, o 11 inicial é essencial, o 11 inicial é essencial. Não esquece, nós ganhamos a Nigéria em 2004, na Cidadela, próximo da minha casa, nas Beiras. Ganhamos a Nigéria. Eles não são fáceis, mas ganhamos em 2004. Podemos repetir em 2024. É, podemos repetir, família. Não fiquem com medo. Joguem mesmo toque de bola. Não larguem a bola nas pressas. Tipo, vão desculpar quem falhou. Não, joguem mesmo. Yeah? Então, toda a família que agora vai lá assistir o jogo da nossa seleção, força para a nossa seleção. É de extrema importância que eles vão saber que as pessoas vão lá assistir, importante, muitíssimo obrigado. Muito obrigado mais uma vez às instituições. Muito obrigado mais uma vez às instituições que ajudaram a nossa seleção. Muito obrigado. Muito obrigado às instituições. Muito obrigado.